Uma residência que fica no residencial Jardim dos Lagos, bairro Cidade Alta, foi parcialmente destruída por um incêndio. Segundo informações de um vizinho, o proprietário da residência havia deixado uma panela de pressão no fogo e saiu. Ao perceber a fumaça que saía do interior da casa, correu e arrombou a porta, adentrando a residência e retirou a panela do fogo. O corpo de bombeiros foi acionado para conter o fogo. Embora quando a equipe de combate a incêndio chegou ao local já se deparou com alguns vizinhos tentando conter as chamas e retirando parte da mobília após alguns minutos de trabalho foi possível controlar o fogo